galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a Cristina e com a fogueira. Ó, todo mundo tá de roupão, menos eu. Bonito marshmallow. Na fogueira. Então, tá muito quente, tá muito quente, tá muito quente. Então, tá muito quente. Esse é o canal da Leona ou o seu canal que é o Flock do Murilo ou o Flock da Leona? Ah, canal da Leona. O canal Leona Shows. Ó, gente, como que é de verdade, ó. Aqui tem que ficar uma crosta, tem que ficar meio bronzeado. Daí depois, Ô, gente, tem que ficar tipo essa textura. a gente só precisa tirar, ó, gente, ó. Ó. Textura mais legal. Aí, coloca seu celular e queima. Daí, tive uma emergência.